Então chegou terça-feira, é um dia de apresentar o resultado de enquetes para vocês. Também é um dia para a gente verificar as nossas atualizações, ou pelo menos para confirmar o que tem oficialmente para amanhã. E vamos avaliar um pouquinho do Jamiel chinês e um pouquinho do Jamiel global, do que a gente pode hypar aí que dá algumas respostas pra gente. Então sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nandir, Saint Seiya Awakening, porque o Jamiel é aquele histórico de investimentos seguros que a gente pode ter, conforme alguns personagens novos ou recém-lançados, eles são bem quisto lá pelos top players do Jamiel, quanto não são, né? Então a gente tem que abrir um adendo aí também. Mas antes de a gente falar sobre enquete, sobre o Jamiel, vamos conferir as de atualização, que é bem pouca coisa mesmo, né? Como eu já tinha spoilado no vídeo da atualização da semana passada, eu nem fiz vídeo de spoiler porque ia durar, sei lá, 3 frases. Mas vamos lá. Teremos aí então o Afrodite Divino como banner principal. E o próximo banner, ele já está aqui no game, que é o Camus Sapuri, tá? Então, quem quiser testar o Camus Sapuri, verificar se vai gostar dele ou não. A galera tava até bem hypado no Camus Sapuri, mas ontem, né, no vídeo que eu trouxe aí do resultado do Jamiel do chinês, ele não está tão hypado, pelo menos lá no servidor chinês, pelos jogadores do Jamiel. Então tem que levar isso aí também em consideração. Amanhã vai ser lançado aí o Camus Divino, e vamos ver se a galera do Jamiel chinês vai usar o Camus Divino despertado a partir do Jamiel de quinta-feira, que eu vou dar uma colada lá para trazer para vocês. Amanhã vai ter aquele videozinho básico, né, das primeiras impressões do Camus Divino também, que esse sim está muito hypado. Então se você tá querendo aí o Camus Sapuri, fica ligado, né, da troca limitada, trocar aí algumas geminhas para ele referente ao investimento, que eu já tenho aqui referente também ao vídeo de investimento, tanto do Camus Sapuri como do Rasga de Touro também. E nós estamos aguardando ainda, né, ver se o próximo personagem vai ser revelado essa semana, que eu acredito que sim, a qualquer momento pode sair o vídeo, inclusive eu comentando, né, quem que é o próximo personagem aqui pra vocês. A gente tá especulando, né, que seja aí o Mu Divino, né, mas pode ser outra unidade também, né. Então vamos lá, continuando aí, não vai se juntar a pool de vocações, é uma unidade recente, né, normalmente demora aí quase 2 anos para ser acrescentado na pool. E novo conteúdo, o que que nós temos de eventos confirmado aqui, tá? O segredo de Pamid Gestalt. Gente, eles fizeram uma atualização com só isso, cara. É triste, eu postei, né, esse fim de semana aí o combo do... da agulha mais flecha, do Milo mais Gestalt, que é muito bom esses dois juntos. Vocês gostam de vídeo de gameplay também, aqui tá um corte da live mostrando aí esses dois em ação, que é muito forte, tem uma sinergia muito boa aí. Pra mim é o melhor combo ofensivo que temos aí do Gestalt que eu consegui testar, e dá pra potencializar ele ainda muito mais colocando um buffer nele, por exemplo, né? Então esse vídeo estará nos cards, porém o Gestalt ele não foi bem quisto aqui na sua estreia no campeonato de Jamiel, que a gente sabe se o personagem vai vingar mesmo ou não, tirando essa luta aqui bem bait que teve, né? A gente não vê nenhum Gestalt. Vocês podem dar uma conferida aí, ver se a quantidade de Gestalts que aparece aqui no, na luta, e não tem Gestalt. Mas aí fica um adendo, olha também a quantidade de comandantes Pandora e a quantidade de Camus Divino. Isso é muito importante para a gente avaliar também o hype da galera, né, que quem seria aí os melhores CRs para serem despertados. Que aqui o Camus Divino, se eu não me engano, ele vai aparecer em todas as lutas, né, um time sim, às vezes nos dois times, porque às vezes um jogador não tem nem a oportunidade, né, de usar aí um Camus Divino, mostrando que é um CR muito mais assertivo você investir o seu segredo de Pamir, se você já quer aí o personagem muito mais rápido do que o normal. Então fica ligado, Gestalt vai vir amanhã? Ele vai vir amanhã, mas o lance é, se você tem outras prioridades de CR, se for para pegar um lançamento, eu correria atrás do Camus Divino, que é uma unidade que já é bem quista antes do seu CR, como vocês podem ver, ele aparece aqui praticamente em toda a luta. Gestalt não está aparecendo em nenhuma vez, não que eu ache o Gestalt ruim, tá, porque eu vou trazer a review ainda essa semana, que já está gravada inclusive, mas é uma unidade que dá para jogar, mas é um pouquinho
complexo também jogar com o Gestalt devido aos counters que ele tem aqui no meta. E a Comandante Pandora também sumiu, e é uma coisa que aconteceu lá no Jamiel do servidor chinês, que foi inclusive o vídeo de ontem, o vídeo anterior. No Jamiel chinês não apareceu Gestalt, não apareceu Comandante Pandora, que é o que aconteceu no servidor global, sendo que lá no chinês temos ainda o CR da Comandante Pandora, mas como eu trouxe aí a minha análise da Comandante Pandora, ela não muda muita coisa, né? Ela fica mais forte, obviamente, mas realmente a gameplay dela é quase a mesma coisa, não muda tanto, igual vai mudar o Camus Divino, que além de ser um personagem muito OP hoje, ainda vai ser mais controle do que ele já é, né? Tipo assim, a gente usa ele muito para reflexão de dano, e ele vai ser um pouquinho mais controle, por isso o hype tá muito alto para o Camus Divino. Então vocês que não têm o Camus Divino, mas estão pensando em pegar o Camus Sapuri, fica ligado, dá até para pegar o Camus Sapuri, mas se em questão de investimento de livros, eu investiria prioritariamente no Camus Divino, que vai ter um retorno bem mais interessante. Ele já começa a jogar aí a partir de 16 livros, 1154. Mas amanhã eu vou trazer as minhas primeiras impressões e falar um pouquinho mais sobre isso também. Hoje à noite, talvez vai ter o um vídeo aí, vai ter segunda rodada de vídeo no canal, falando sobre o Camus Sapuri também, que já está aqui nos duelos sagrados, tá? Então já adiantar esse vídeo aí, esse corre para vocês hyparem ou não, já refletirem sobre até o lançamento aí do banner do Camus Sapuri, e eu amanhã já vou trazer também as primeiras impressões do Camus Divino para vocês darem uma analisada, principalmente vocês jogadores que não têm o Camus Divino. Eu vou abrir uma enquete após gravar esse vídeo. Semana que vem eu trago aí a resposta para vocês nos vídeos de terça-feira, né? Pra ver se tem muitos jogadores que tem aí o Camus Divino upado ou não, né? Porque não adianta só ter o Camus Divino se ele não está upado. Então vamos ver se muitos jogadores vão ter também Camus Divino na conta, né? Então, tirando isso, o único evento que foi spoilado, que não foi anunciado aqui, que normalmente eles não anunciam, é o Gacha de Flores, né? Um evento aí que muitos jogadores aguardam, porque é o momento da gente pegar bastante flores aqui, para a gente dar aquela melhorada aqui nos nossos tempos e melhorar também, no caso, os nossos atributos dos personagens. Então, para quem tem 15k de diamantes ou mais, já consegue aí fechar o evento e pegar os melhores recursos dele também, tá certo? Então vamos para o resultado das enquetes, né, da semana passada até ontem. Então bora lá. E aí, o que que a galera achou mais interessante, Camus Divino ou a Comandante Pandora? E a gente vê aqui que o interesse do Camus Divino é muito maior comparado à Comandante Pandora, né? Então isso mostra um reflexo também do interesse da galera, dos jogadores do Jamiel, que está também muito mais interessado no CR do Camus Divino por ser um personagem que já está sendo jogado, né, sem mesmo o seu CR. Aqui também eu comentei um pouquinho sobre a galera ter feito o mangá da nossa Saori ou não. Alguns comentários falaram, né? Ah, mas eu não consigo, que eu não tenho os atributos, né? Aqui já tem um vídeo no canal do passo a passo de como finalizar o mangá. O que acontece? Quem não conseguir passar ou não tem as formações utilizadas, o lance é que muitas vezes a sua conta precisa de melhorar os atributos, evoluir. Você não quer uma conta level 20 passando de um conteúdo endgame. Então é aquele lance: o mangá é o conteúdo mais foda do game. E caso você não passe hoje, em algum momento você vai melhorar a sua conta, e aí você vai dar com certa facilidade também. Não que fique fácil também endgame, né? A minha conta não já é uma conta endgame. Ainda por enquanto sou Mixer 4, mas é uma conta endgame. E a galera me elimina com um, dois hits, um oneiros no último lá. Era só ele evoluir que eu perecia. Então muitas vezes é você vencer sem apanhar no mangá mesmo. Então, essa aí é a dica para você. Se não dá para passar hoje, é só evoluir a conta e um, dois meses depois retorna e vê o que que você consegue em qualquer mangá, tá certo? Continuando aqui, nós temos mais a enquete aqui, que referente ao personagem, o que que a galera está mais achando do próximo unidade S. E a maioria dos jogadores estão achando que vai ser Mu Divino, né? 3 quartos aí acreditando que vai ser o Mu Divino, e 5% não acha que vai ser algum do trio divino que tá pendente aí chegar pra gente, né? Além desses, tem apenas o MDM Divino, só que não tem nada a ver, cabelo, né? Se for um cabelo longo, MDM não tem cabelo longo, né? Então foi um critério que eu utilizei aqui. Então, dos quatro divinos que faltam, né,
Pode ser um desses três. E sendo que somente foi lançado um divino esse ano, que foi o Afrodite Divino. Tem chance, sim, de ser um desses três, mas tem ainda uma galera que não acredita que vai ser algum personagem divino, né? E referente ao resultado das enquetes, seria essa, né? Apresentando aqui pra vocês. E aí, vocês concordam com o resultado da enquete? Vocês não concordam? Algum resultado aqui que surpreendeu? Comenta aí. Então, caso você queira ver aí o vídeo do easter egg, eu comentando e argumentando porque que eu acho que é o Mu Divino, vou deixar aí nos cards também, como guia de upskill, tanto do Camus de Sapuri, né, quanto do Rasga de Touro, pra você fazer aquele planejamento. Mas hoje vai ter um vídeo solo do protagonista Camus Sapuri, tá? Então hoje eu vou falar muito ainda do Camus Sapuri pra vocês, né? Vou deixar aí o vídeo do Jamiel, tá certo? Pra quem ainda não viu o vídeo de ontem, e também do combo do nosso Gestalt, pra quem gosta aí de um PVP, tá ok? E outro vídeo de PVP é o counter dos controles, né, de congelamento. Fiz aqui o combinho da Saori mais o nosso Aqueronte. Para quem quiser ver mais um pouquinho de gameplay de formações e alternativas, né, alternativas dessa formação aqui, também deixarei nos cards para quem ainda não viu. A semana tá bem, bem fraca mesmo, como vocês podem ver, né? Vamos ver se vai aparecer algum evento surpresa amanhã, uma expedição do santuário, seria muito bem-vindo aí para dar uma valorizada aí na semana, mas com certeza essa aí vai ser a pior semana, sei lá, do ano, talvez. Eu nunca vi uma semana tão ruim assim. Espero que tenha mais algumas surpresas amanhã, mas oficialmente mesmo é somente o segredo de Pami, que vai vir a restituição do segredo de Pami também, né, que sempre vem, e deve aparecer o Gacha também, que é um evento muito bom, mas é um evento que é de troca, né, você gasta bastante diamante também para poder participar dele. Então tá assim, a gente não vai acumular tantos recursos essa semana, né? A menos que apareça aí uma inspeção santuário que dá uma elevada aí nas recompensas da semana. Mas é isso, vou ficando por aqui e a gente se vê então no próximo vídeo. Valeu e fui!